Salve, salve, galera linda do meu pomar e horta em vasos. Tudo certinho com vocês? Aqui quem fala é o Júnior Romero. E hoje a gente vai te dar uma forma linda, gente, de adubar suas frutíferas para você ter o melhor resultado possível. A gente vai explodir esses seus vasos aí em casa de frutíferas com muitas frutas. Hoje eu vou te mostrar num pé de figo que eu fiz essa adubação, mas você pode usar em qualquer planta aí na sua casa. Uma fórmula perfeita, a gente descobriu o segredo aqui para adubar as plantas e eu vou te passar isso aí com muito carinho agora. Quem puder, deixa aquele like na confiança pra gente. Se puder, continua se inscrevendo nesse canal, aperta esse botão vermelho aí embaixo, ative esse sininho. Que a gente está aqui fazendo vídeos sempre para vocês, sempre com as melhores dicas. Vamos dar uma olhada? Bom, gente, hoje a estrela do dia é o nosso pé de figo. Olha só, gente, como ele tá. Olha quanto figo. Eu já colhi muito figo aqui, gente, nessa árvore. E ele tá muito carregado mesmo, cheio de figo. Ainda crescendo mais frutinhas. Em cada folha tá dando uma fruta nova, gente. Olha isso. Em cada folha que nasce, nasce uma fruta junto com ele, tá? Na outra haste, a mesma coisa. Muito forte essa árvore. Muito, muito adubada. Muito boa essa adubação que a gente vem fazendo. E eu queria mostrar para vocês. Até na haste de baixo, que eu nem deveria ter deixado, está produzindo em cada folha um figo. A gente vai mostrar para vocês exatamente a proporção dos nutrientes que você vai colocar nessa planta. Na sua planta frutífera aí, se você tem um limão, se você tem uma jabuticaba, você pode usar em outras plantas frutíferas, tá? Que vai dar muito resultado mesmo. Olha só, gente, olha o figo, o tamanho do figo que eu já colhi aqui, que eu acabei de colher. Ele tava aqui, eu ia mostrar para vocês colhendo, mas eu não deu, ele caiu antes. Mas é um figo muito grande aí, que a gente já colheu aqui, ó, dessa parte aqui, ó, tá? Então vamos lá, vamos para a nossa dica de adubação. O que, que você vai precisar, gente? Num vaso, a gente vai falar em vasos de 60 litros, tá? Que são os vasos ideais para frutíferas. Pode ser de plástico, pode ser de cimento, eu prefiro de cimento, mas pode ser de plástico também. Mas o ideal é que uma frutífera, para ela produzir muito bem e ter uma forte produção aí, para você poder colher bem, é que seja vaso de 60 litros, tá? Isso é muito legal mesmo que vocês façam. Tenha um vaso razoavelmente grande para sua frutífera. O que, que você vai fazer, gente? A cada 2 meses, ouçam bem, a cada 2 meses você vai colocar a seguinte mistura. 1 quilo, que eu já deixei misturado aqui, de substrato ou humus de minhoca. Prefiro humus de minhoca. Tá? Que você vai fazer nas suas compostagens, aí na sua caixa de legumes, tal, você vai fazer o seu substrato ou o seu humus de minhoca. Se tiver minhoca, vira humus de minhoca. Se não tiver minhocas nas caixas, você vai fazer substrato. Júnior, não tenho. Pode comprar. Você compra um substrato, tem com substratos muito bons no mercado. Você pode comprar já o substrato pronto, tá, gente? 1 quilo de substrato você vai usar. Você pode comprar em casas de gardens. Todos esses ingredientes dá para usar, dá para comprar nas gardens, tá, gente? Você vai usar 2 colheres de farinha de osso, que também dá para comprar em gardens, ou dá para fazer em casa. Fazer farinha de osso a gente já mostrou muitas vezes. É só você pedir os ossos no açougue e fazer uma fogueira, tá, com eles. Eles vão ficar branquinhos assim, depois vão esfarelar. Se você não gostar de mexer com osso, você pode triturar. Tritura 200 gramas de semente de abóbora, tá? E pode usar na sua composição. Mas tritura bem para ela não ficar brotando no meio do seu adubo. E você vai usar 2 colheres de cinza. Essa cinza ajuda a controlar o pH nitrogenado do seu humus de minhoca, tá, gente? E ela também tem muitos nutrientes. Só não tem o nitrogênio e o enxofre. De resto ela tem, ela ajuda demais. Então as cinzas, ou você pede ou você pede nas pizzarias, tá? Que eles têm quilos e quilos de cinza lá para te dar. Ou você pode queimar uma madeira aí na sua churrasqueira. Só não usa cinzas do carvão que você
faz na churrasqueira, no seu churrasco, porque tem muito sódio, muito sal junto desse carvão, tá? Então não pegue esse carvão da sua churrasqueira. Ou peça nas pizzarias, ou queime madeiras na sua churrasqueira, já justamente para isso, sem o sal. E aí você pode usar a sua cinza. Então, beleza. Fez isso aqui, 2 colheres desse aqui também, 2 colheres desse aqui e 1 quilo de substrato ou humus de minhoca, tá, gente? Esse aqui é o único que é o mais preciso, que é 1 quilo só. Aí o que que você vai fazer, gente? Misturou? Eu já misturei, já deixei aqui a farinha de osso, já deixei as cinzas para vocês, tá? E aí você vai despejar na sua árvore, despeja direitinho lá essa mistura. A cada 2 meses você mistura e você despeja. Aí você mistura com a terra, dá uma misturada com a sua terra, tá? Para o seu nutriente absorver aqui, gente. A cada 2 meses você dá essa misturada, você põe esse nutriente na sua terra e a sua planta vai amar. Eu prometo para vocês que ela vai amar. E aí o que que você vai fazer? Dá uma regada por cima. Pega o regador e dá uma regada generosa para essa. Para esse nutriente já ir lixiviando para dentro do seu vaso, tá? Já ir se adequando lá e já começar a misturar com a sua terra e trazendo vida para a sua terra, tá? No humus de minhoca, principalmente, nós temos muita vida, no substrato também nós temos muita biologia, muitos micro-organismos que eles são ótimos e benéficos para a terra. Ele vai pegar essa matéria orgânica e vai dar um up violento nas suas plantas, tá? E depois de uns meses usando, uns 2 meses usando mais ou menos isso aí, no segundo mês, no mais ou menos no segundo mês, você já vai ter começar a ter resultados excelentes. Você pode usar, como eu disse, em qualquer frutífera. Então você pode usar numa jabuticaba, que está soltando frutinhos de novo agora. Você pode usar em qualquer planta frutífera. Pode usar também, gente, em plantas que não são, em hortaliças, né? Como pimentão, você pode usar no pepino, ó. Tô usando aqui, ó. Olha os pepinos, gente, que lindos. Olha aqui, ó. Tudo no mesmo vaso que vai. Olha quanto pepino nascendo aqui. Olha. Olha, gente, que lindo. A gente tá usando nos vasos de frutífera e às vezes nascem pepinos, porque como o substrato é rico em restos de legumes, tem sementes também, né? E aí vai brotando. Brota normal, normalmente do nada. Olha o pimentão aqui, gente. Isso aqui não é brotado do nada, não. Isso aqui é plantado, tá, gente? Não vamos mentir também. Olha só o pimentão, mini pimentão. Que perfeito esse mini pimentão. Olha que delícia, gente, colher isso aqui e comer in natura. É uma delícia. Só com essa proporção de elementos, tá, gente? Não façam outras proporções em casa. Coloque essa proporção para um vaso de 60 litros na frutífera, que vai dar muito. Muito, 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 muito resultado. Olha só quantos figos na mesma árvore em vasos, tá bom? Como eu disse, quem gostou, deixa aquele like. Se puder, se inscreve no nosso canal. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.